advogado do Paulo Emilio pra ele, Agnaldo Cardoso, ele de Uberaba. Vale a força de vontade, vale o arrojo. Embora, embora, vai embora, vai embora, vai embora na disputa final. A minha porteira foi embora, advogado, é todo do Paulo Emilio, é violento e leva legal. Pula alto, boi, pula alto, boi. A galera gosta, palmas aí. Advogado do Paulo Emilio, Agnaldo Cardoso lá.